Com você, tudo foi sempre fácil. Leve, como se tivesse que ser e pronto. Quando eu te vi entrando ali, pensei assim, nossa, eu chegaria nela fácil de novo. Também que vocês não vão lembrar de quase nada da festa. Tá muito engraçado. Era muito. Olha o fotógrafo. You make us change.